Na lagoa tá cheia de água. Vai ser alargada, hein, galera? Nossa terceira colocada do feminino, 30 minutos e 20, Maria Cristina Chaves Silva. Vamos lá, Cris.
lacrada do feminino com 26:20. Thelma Gomes! Thelma Gomes! Aí está a nossa premiação. Depois vamos fazer a foto oficial. Nosso cachorrinho está aí dominado. Já morreu um monte. Não. Deles. Estão ali morrendo no sol.